gurizada? Tranquilo? Beleza? Então, gente, fazer um videozinho hoje aí de uma troca de bomba de água desses motor série 900. Esse aqui no caso é 924. De um motor, de um ônibus, aliás, de 722. Motor dianteiro, né? Então vocês viram aí que o carinha tava escorrendo água por tudo aí, tá uma lambança, né? Como vocês podem ver aqui, olha só, um lugar pra ônibus, difícil acesso. Diferente do caminhão, que você bascula a gabina, tem um acesso livre. Aqui você não tem o que fazer, você vai ter que trabalhar nesse espaço aqui mesmo, ou lá por cima. Depois eu vou mostrar pra vocês como é que é lá. Tentar mostrar, pegar o detalhe da bomba ali, ó, parte de baixo. Olha só, ela tem um suspiro, depois que a gacheta apresenta um desgaste, começa a deixar escapar água e jogando pra fora do motor. Então, tentar passar pra vocês aí essa manutençãozinha básica desse motor. É uma bombinha relativamente fácil de trocar, porém um pouco trabalhosa no caso quando for um ônibus. No caminhão é bem mais fácil. Então vamos, se o pessoal quiser acompanhar aí, tentar mostrar como é que ela funciona por dentro depois também, um reparo dela. Inicialmente aqui, gente, o que eu vou fazer? Eu preciso primeiro, deixa eu botar o celular lá em cima. Essa aqui é a polia da bomba d'água. Então a primeira coisa, eu tenho que soltar esses parafusos dela, porque aproveitar que a correia está no lugar, que a correia faz a função de segurar a polia, porque senão depois, com a polia solta, você não vai conseguir afrouxar os parafusos. Ela vai ficar girando, vai ter que travar ela e coisa. Então primeira coisa, vamos afrouxar aqueles quatro parafusos em cima da polia da bomba. Depois a gente remove a correia, solta o esticador e vamos seguindo aí. Então, meus amigos, beleza? Eu já fiz a parte lá de baixo, tirei a polia da bomba d'água, né? Tirei a correia, drenei a água, né, pelo fundo do radiador lá. Tem um drenozinho, tem um dreno lateral do bloco aqui, se você quiser tirar toda a água para não ficar te atrapalhando, não ficar pingando depois na hora de remover a bomba d'água. Você vem aqui, ó, aquele parafuso melado ali no centro do vídeo. Então, o que que vamos fazer agora? Como aqui é o ônibus, né, o acesso é muito limitado e você não tem opção de levantar uma gabine, diferente do caminhão, né? Olha só, gente, o acesso aqui é bem complicado, tá? Às vezes o pessoal fala, ah, não mostrou em detalhe e tal, mas é que é o acesso que é ruim mesmo, gente, tá? E eu tô tentando só mostrar pra galera aí como é que funciona o negócio, né? Então assim, ó, o que que vamos fazer agora? Eu vou trocar ela pela parte de cima aqui, que pra mim, que eu acho mais fácil de fazer, uma posição melhor, né? Tem gente que faz lá por baixo, né, tira a ventoinha, tal, também é uma forma, né, mas cada um vê como prefere, né? Então, mais é uma dica aí pro pessoal que acompanha o canal aí, tem curiosidade, quer saber como é que funciona, tal, como é que faz o procedimento, algum colega que acompanha também. Então é isso aí, vamos lá. Primeira coisa que eu vou fazer aqui, né, remover tubulação do intercooler aqui para ter acesso, para você chegar nela aí, na bomba em si. Soltar essa braçadeira aqui da saída do turbo, essa cinta da admissão aqui, né? Tem um suportezinho aqui embaixo que liga esses dois canos. Esse suporte aqui lateral da alavanca de marcha também, de fixação. Remove tudo isso aqui. As braçadeiras a parafuso lá dos tubos intercooler, e saca essa parte para cá. Ainda tem o suporte ali que junta na bomba d'água em si também, né? A gente remove essa mangueira, que é o retorno de água do reservatório de água para o capacete do motor. Desconecta aqui da lateral o sensor de temperatura. Aí, feito isso, nós vamos seguindo mais outra etapa. Então tá aí, amigos, atualizando o processo agora, né? Já retirei tudo aquela tubulação que eu falei que ia tirar da frente aqui para facilitar o acesso, né? Já removi as mangueiras de água da bomba d'água. Outra dica que eu deixo, gente, muito importante: quando for fazer tipo de serviço aqui, eu sempre dá uma boa inspecionada nessas mangueiras aqui, tá, gente? Porque se ela tiver meio podre, meio ressecada, com algum dano visível, troca ela, tá? Porque como você tá mexendo nela, no momento que for montar, já pode dar vazamento, ela pode não assentar bem, em pouco tempo pode vir a furar, pode vir dar um BO aí na rua aí por causa de uma mangueira dessa. Esse retorno aqui do reservatório de água também tem o costume muito de apodrecer aqui nessa parte aqui, ou até mesmo rachar. É muito importante verificar. Quando existir
saída de ar quente aqui para caminhão, calefação, é, vai ser outra mangueira igual a essa, também tem que dar uma boa verificada. Se for nesse caso aqui, usado esse tampão de borracha, isso aqui eu tenho muito costume de apodrecer, é bom colocar um novo de vez em quando, porque se isso aqui ela apodrece, ela racha aqui no meio e joga toda a água para fora aqui. É muito comum dar esse tipo de BO na rua, nesse tipo de motor aí, quando usa esse tampão aqui. Eu recomendo até trocar esse parafuso e colocar um parafuso oco com a tampa fechada em cima, se você não usar essa calefação. Mas, enfim, né? Então, vou tentar pegar no detalhe aqui, ver se eu consigo filmar melhor. Olha só. Foi removido essa mangueira aqui de baixo, que vem aqui. Essa aqui de cima. Agora tem esse retorno aqui, ó, gente. Estou pegando com o dedo aqui, ó. Esse aqui é um retorno que vem lá do cabeçote do compressor. Também é outro lugar que costuma dar muito defeito, problema, quebrar. Geralmente quando você vai afrouxar ele quebra, então você precisa botar uma mangueira nova aqui. Então tá aí, gente. Agora vamos ali o esticador, ó. A gente precisa tirar esse esticador aqui, o suporte aqui da frente, porque atrás dele tem alguns parafusos que fixa a bomba em si no bloco do motor. Então vamos retirar esse esticador agora, remover aquele retorno de água que fica aqui, ó. Ele vem aqui e vai aqui no compressor de ar. Originalmente essa mangueira vem pelo lado do bloco do motor internamente aqui atrás, mas como ela quebra, isso aqui é impossível você colocar depois uma mangueira original sem desmontar toda a lateral desse motor aqui, tá, gente? Então a gente acaba fazendo essa mangueira lateral aqui para facilitar o serviço. Quando monta motor em bancada, etc., a gente procura usar a mangueira original, mas para facilitar o serviço colocamos essa por fora mesmo. Então, até aí, tudo tranquilo, tudo beleza. Vamos continuando aí. Então, aqui agora já está no jeito, prontinha para tirar nossa bomba do lugar. Vou tentar mostrar para vocês ali, ó. Deixei os parafusos soltos. Dessa parte de cima aqui, são esses dois aqui, cabeça 16mm, quando original. Aqui embaixo na bomba d'água, são 7 parafusos, 4 compridos, ó, aqui por cima. E na parte de baixo lá vão mais 3 curtinhos. Então, deixa eu tirar eles ali, ó. 1, 2, 3. Aí agora ela tá no jeito para sair fora. Olha só. Beleza, gente? Então, eu vou remover ela aí para nós ver uns detalhes aí. Na sequência vamos continuando. Então tá aí nossa bomba removida agora, né? Vamos ver como é que fica ali no bloco do motor. Então tá aí, gente, ó. Aqui, essa parte aqui a gente desencaixa, que é o coletor de água do cabeçote, né? A bomba em si a gente tira esse cano de plástico da lateral aqui. Embaixo dela tem a válvula termostática. Vamos dar uma olhada aqui. Olha só, então aqui fica a nossa termostática. Se um dia for preciso trocar ela por um motivo de travamento e o motor está aquecendo, você pode só tirar, remover esse tubo plástico da lateral e substituir ela no lugar. Não tem necessidade de tirar a bomba d'água fora. Vamos entender como é que funciona esse cara aí. Então lá no motor ela fica assim, né? Vamos lá. Encaixar ela aqui só pra gente. Como é que funciona isso aqui? Então aqui com o movimento do motor, né, ela empurra a água pra cá, nesse sentido pra cá, que aqui ela encontra o bloco do motor. Então ela vem para dentro do motor, que seria a parte de baixo aqui, e sobe para o cabeçote, que acaba a água então retornando do cabeçote e entrando aqui. Por que que tem um sensor de temperatura justamente aqui? Que é onde vem a água mais quente do motor. Então ela chega aqui, encontra novamente a bomba d'água. Sensor informa o painel a temperatura que está, para o módulo do motor também a temperatura que a água se encontra.
um pouco da pressão volta pelo reservatório da água, né? Então, com o motor funcionando, sempre vai ter um movimento de água aqui no sentido do reservatório, e do reservatório vai para o radiador. Sempre existe essa pequena circulação externa à bomba. Então, o que acontece? A água desce aqui, quente, ela chega aqui e encontra a válvula fechada. Isso na fase da água fria. Então, ele fica circulando. A água desce aqui, passa pela bomba, volta o motor, sobe, desce. A hora que deu a temperatura ideal de trabalho da água, do funcionamento do motor, o que acontece? A termostática abre, ela encolhe para dentro e permite a passagem da água para cá. Então, o que acontece? Ela vem por aqui, encontra aquele cano e vai lá na parte de cima do radiador. Lá na frente, lá, gente, ó. Ali. Então, dali, a hora que a partir do momento que a termostática abre, a água começa a fazer aquele trajeto ali. Enquanto o radiador desce, ventilador troca calor, esfria ela. Ela vai na parte de baixo, lá do radiador, tem outro cano aqui, ó, e sobe de novo no cano da galeria principal lá e encontra esse cara aqui. Então a bomba puxa, joga para dentro do motor, sobe do motor de baixo para cima, resfria motor, cabeçote, volta por aqui e fecha o ciclo. Então, fase quente, a água sai do motor, entra aqui, termostática aberta, circula pelo radiador, volta por baixo e faz esse ciclo. Fase fria, válvula fechada, a água entra por baixo também, mas entra uma vez só para completar nível, né, no caso, e fica aqui dentro. Então, fica fazendo esse ciclo aqui. A partir do momento que vence a temperatura ideal de trabalho, a termostática abre e é assim que ela funciona. Legal, gente? Deu para entender? Para complementar, então, quando existe a situação da válvula termostática trancar fechada, por que que o motor ferve, aquece, joga água fora? Porque a água fica circulando somente nessa sentido do motor, não vai para o radiador fazer o resfriamento, o sensor está aqui, né? Então a água fervendo já dispara o alarme de temperatura para o cara lá. E a mesma situação quando tiver uma situação de hélice, é aquele problema que eu passei no outro vídeo ali, gente, de aquecimento do motor. É a mesma coisa, basicamente é isso aqui. Só que no caso, como a água vai para o radiador e não existe a troca de calor para o ventilador não estar acionando, ela acaba voltando quente aqui. Ela acaba voltando quente quase praticamente como ela saiu. Então, é uma causa de aquecimento, porque quando a situação normal, se ela sai daqui e vai para lá, ela tem que voltar aqui embaixo, mais gelada no caso, né, para esfriar o motor, trocar calor no motor pela água e tal, fazer o ciclo. Beleza, galera? Deu para entender? Vamos continuando aí agora, pegar uma bomba, mostrar o internamente como é que é, fazer a troca do reparinho, da gacheta, para o pessoal conhecer, ficar um vídeo mais completo aí. E na sequência vamos pegar uma nova, fazer a montagem, mostrar mais a parte das peças e dando continuidade. Então, gurizada, aqui vamos pegar o detalhe da bomba d'água, né? A gente troca só o reparo interno dela, né? Só para vocês aproveitar, para vocês conhecerem como é que funciona a parte de dentro também, para ficar um videozinho mais completo. Então, esse aqui é o rolamento blindado, aqui no caso ela já foi desmontada, né? As peças velhas já foram jogadas fora e tal. Rolamento blindado, né? Tem um eixo interno aqui. Você, primeira coisa que você faz, vai vir aqui e vai colocar na prensa, né? Você prensa esse eixo aqui para dentro, ele vai até o fundo, coloca o anel elástico, fecha ele dentro do... Tem um rasgo aqui, né? Então, trava no anel elástico. Aí, aqui você prensa também a base da polia, né? Até ficar liso com o eixo do rolamento. É só prensar essa parte que não tem nada, só tem a travinha interna no caso, e a prensa da polia. A parte da polia não vai nenhum parafuso, nenhum aperto, nada. Aí, montando isso, você vira a carcaça nessa parte aqui, né? E essa aqui é a peça que faz a vedação da bomba, que dá o problema dela vazar, que com o tempo ela desgasta, né? Aqui dentro ela possui uma pastilha de cerâmica, a gente conhece isso aqui como gacheta, né? Então, aqui vai estar com o eixo dentro, né? Essa parte aqui vai ficar aqui dentro, interna, né? Aí você precisa de uma ferramenta para prensar ela aqui, também é tudo montado na prensa, que ela elimina essa pequena diferença aqui. Aí o que que é? Basicamente é como se fosse um cachimbo. Ele tem um apoio nessa parte aqui e nessa parte aqui. Aí você vem com a prensa e entra
prega ela aqui dentro, aí fica vedando tanto no eixo quanto na carcaça da bomba aqui, né? Aí prensou aqui, vai vir o quê? Com o rotor aqui, né? Ele vai nessa parte aqui interna virada para dentro, assim, né? E também não tem nenhuma trava, não tem nada, é só por interferência, né? Você vai montando ela até que ela tenha a menor distância possível das palhetas ali do rotor com a carcaça da bomba. É a menor distância possível mesmo, gente, tá? Sem raspar na carcaça aqui, tá? Que quanto mais próximo você deixar o rotor da carcaça, ela vai ter uma eficiência melhor de bombeamento da água, né? Beleza, gente? Só uma curiosidade pra gente ver como é que funciona aí. Então, aí aqui tem a junta de papel, se cola ela aqui. Aqui essa parte aqui é a parte da válvula termostática, depois a gente vai ver lá. Então tá aqui o reparo, curva. Deixar o código se vocês quiserem, ó. Aplicação OM904, tanto 4 como 6 cilindros, mas aqui a gente usa no 924, 926 também, é o mesmo, serve perfeitamente. Então tranquilo, gente. Daí a parte da bomba, né? A montagem dela. Aqui como tem que montar tudo na prensa, tá? Não vou poder filmar, mas não tem nenhum segredo, como mostrei para vocês aí. É só um eixo interno, um rolamento, né? E o maior cuidado é com a gaxeta mesmo aqui. Tem que ter a ferramenta certa para apoiar tanto no centro como na extremidade dela, para levar, prensar certinho dentro do corpo da bomba aí. Tranquilo, gente? Vamos seguindo. Então, gurizada, aqui já está a nossa bomba agora trocada, o pedação interna, a gaxeta ali, né? Aqui já está no esquema para entrar de volta no motor. E o que eu queria falar para vocês, ó. Esse aqui é um canote de junção que vai ali dentro. Aquele carinho lá que vocês estão vendo lá, ó. Ele junta esse coletor superior com a bomba em si. Isso aqui, gente, se você mexeu, tirou fora, desencaixou uma vez após ser usado, é lixo, tá? Ele, olha, você muito muito difícil vai conseguir fazer uma vedação de novo com uma peça dessa aqui usada, porque ela trabalha o assentamento dentro ali, como ela é borracha, sofre vibração. Isso aqui é vazamento na certa, se você for reutilizar, tá? Então, canote de junção novo. Essa junta aqui é a que seria aqui em cima, ó, gente. Por que que não vou trocar? Ela tem essa vedaçãozinha de borracha na parte interna e aquela ali tá legal. Por que que eu passei cola, gente, ali? Porque eu vou entrar com ela inteira na frente do bloco. Essa parte aqui eu não vou ter acesso. Eu usei essa cola somente para fixar ela no local ali, para ela não cair a hora que eu for encaixar os parafusos de volta ali, tá, gente? De forma alguma eu uso cola nesse canote aqui, aqui na termostática. Recoloquei o cano de volta. Aqui também não tem necessidade de colocar cola, tá, gente? O pessoal tem o costume de enfiar cola por tudo. Eu particularmente não gosto. Eu acho isso que é um serviço sem vergonha. Já peguei parafuso entupido, parafuso de retorno, aquele que vem em cima com aquelas crostas de cola que solta. Então, aqui repetindo, só usei para fixar junto no lugar, só uma camadinha externa para ela não sair do local, mas se não fosse o caso, não precisaria. Que mais, gente? Esse cano aqui, que é o do lado ali, tem que dar uma boa verificada aqui dentro. Às vezes ele tem o costume de ressecar e trincar as quinazinhas, permitindo um vazamento. Essa vedação aqui também você troca, que vai dentro do cano ali, na junção com a bomba. Termostática, gente. Se você tá com o caminhão aí, a primeira troca da bomba, tem alguns anos aí, 2, 3 anos de uso, eu recomendo que você troque ela, tá? É um componente não tão caro, é uma manutenção preventiva que você faz, que eu diria que vale a pena você investir, tá? Então nesse aqui eu permaneci a mesma, que como a gente sabe o histórico dele foi trocado faz recentemente. Então agora vamos colocar ela pro lugar, né? O processo de montagem é o processo inverso. Então, gente, eu não vou me estender muito mais, o vídeo tá ficando muito longo, mais do que eu pretendia fazer, mas se ficar completo e o pessoal estiver gostando, vamos lá. Então eu volto com ela pro local. Montagem é o processo inverso, fixa os parafusos, esticador da correia, tubulação lateral, encanamento de água, coloco água no motor, no final a gente entra aí para ver como ficou e finaliza o vídeo, beleza, gente? Vamos continuando. Então, rapaziada, tá concluído o cara aí.
tudo montadinho. Já andei com ele um pouco aí, motor esquentar, né, pra conferir o nível da água. Geralmente, às vezes, acontece de abaixar um pouquinho, é normal, pra completar tudo as galerias do motor interno aí, mangueiras e coisa. Dei um vazamentinho numa mangueira lá da frente, a gente já resolveu, só que ela posicionar a braçadeira, apertar, tudo certinho. Quem lembra do fiozinho solto aqui, né, a gente botou um corrugadinho aí pra proteger o fio, né? Esse aqui é a fiação do sensor de pressão de óleo do motor. Se esse cara abrir, vai disparar um falso aviso de pressão de óleo baixo lá no painel, né? Pode dar um BO aí. Então, gente, aquele servir de conselho pros colegas aí. A gente trocou uma bomba d'água, mas não custa dar uma olhada num chicote que tá exposto. Verificar as mangueiras. Conferir o rolamento das polias auxiliar. Porque se um rolamento de uma polia auxiliar dessa trancar e a correia cair fora, o motor vai aquecer do mesmo jeito. Vai te dar problema. Então, gente, aquela coisa, né? Sempre olhar pro lado, né? Conferir, dar uma boa olhada aí. Então, galera, vamos encerrando por aqui. Terminamos mais um procedimento aí que a gente fez, né? Se assim podemos dizer. Tudo concluído, tudo certinho, tudo montado, funcionando. Joia, gente. Gostaram? Deixa o joinha pra nós. Quem quer se inscrever no canal, fica à vontade. Quem tá chegando aí, pessoal novo. Então, gente, um abraço, fiquem com Deus, até a próxima. Valeu!